Governador província Hunan, China, se apoia agricultor Manatutu a torraçar a produção haré. Ministro da Administração Estatal, Tomás do Rosário Cabral, halau sorumutu ho Governador província Hunan Husi Sina, ho di kolea konaba kooperasaun iha area agrikola, Sina hakarak fo apoi ba agrikultor sira, iha Manatutu, atu bele hasa e produsaun hare. Tamba provinsia Hunan ne nia iha sira halo fini hibrida ba hare ne. Produsaun hare ne bot e Sina. Nema iha kooperasaun ida ho Manatutu, sira lao tia nema kuhin sirania companhia Lumpin, né? E a Nevada. Mas depois de lá, o dia, a mim vai visitar nós, e a Nevada se oferecemos a bolsa para a universidade e a província, né? A cultura. E depois, se a Covid, me quita para a tia. Hoje, se a mãe filha fala, o governador, né? A pancer se lança, fala, se a cooperação, né? Mano, tudo. Também, hoje, tu se vai se a lei é a livre agricultura, aí bem precisa ter que haremos irrigação foi de dar um tina rua para cotuc, né? Eta inundação, e to agora se dá o calo manutenção, também nem aqui tá livre se parte mana tutu, né? Tina rua catol tutu irmalo, la consegue lá também irrigação cotu. Também nem na uso vacira, se seria cooperação, também seria amizade, acordo, né? Seria se rebele eleva a cooperação, né? O filho fala mana tutu. Hoje em dia também ser mais que só ser governador província, né? Também se a cooperação Cleurtiona e aban administração município Manatutu maka realiza encontro sira tuba visita fila fale fatime uluk sira serviço de na yanaba. Tomás Cabral Hatutan, governador província Hunan, hone equipa se halo visita ba Manatutu, hone observa diretamente agricultor sira natar no irrigação. João Carlos Tito Silva, GMN.